Agora vem a baixa altitude. Duvido você adivinhar o que significa. Só não voe abaixo das copas das árvores, a não ser que queira um intensivão sobre como pousar errado. Incrível, que voo espetacular! Vamos pro celeiro conhecer o meu parceiro no crime, o Emmett. E depois já é hora de começar.